complicated. It always is. That's just the way it goes. Feels like I waited so long for this. I wonder if it shows. Consumidor RS segue na cobertura da 30ª Expo Agas, fazendo uma visita agora ao estande da Urano. Zenon Leite Neto, o diretor aqui da Urano, vai contar pra gente como é que tá sendo esse segundo dia de feira. Segundo dia de feira está bem movimentado. Ontem foi muito bom até 7 horas da noite, mas hoje superou as expectativas. Estamos realmente com bastante visita e, o mais importante, visitas qualificadas, porque nem sempre vêm os donos de empresas, as pessoas que decidem. Hoje tivemos muita visita desse perfil de cliente. Isso é muito bom. Quer dizer, essa é uma feira para mostrar, trazer os lançamentos e tudo mais, mas claro, como toda empresa quer, é vender. Então, essa parte é importante quando vêm as pessoas que decidem compra, vêm visitar. Isso ajuda bastante a gente no segundo momento, que é o pós-venda, né? 30ª edição da Expo Agas, o que a Urano está trazendo para essa edição? 30 anos já de Expo Agas. Nós estamos trazendo, na realidade, dois produtos novos. Primeiro, esse cortador de frios aqui, nós vamos ver depois. Ele está adaptado à norma NR12, que agora existe uma norma nova, os mercadistas sabem bem disso. Então, adaptamos o produto para esse tipo de mercado. Então, é um equipamento para redes médias e grandes, adaptado então à NR12. Esse é um produto. O segundo produto nós estamos trazendo, um produto que nós lançamos na China agora em abril, que é, na realidade, não é, nós não chamamos mais uma balança, é um sistema de pesagem. Nós temos aqui um produto que nós trabalhamos 3 anos, onde vamos dizer assim, se vende um sistema de pesagem. Esse sistema de pesagem é baseado num banco de dados, os equipamentos trabalham Wi-Fi e conexão TCP/IP, onde todas as operações efetuadas pela balança são homologadas, são logadas por 5 anos, ou seja, qualquer operação, o operador que operou a balança, a hora, o minuto, o segundo de cada produto, qual é a tara que tinha naquele produto, tudo codificado. É um produto, então, que a partir do momento que você gera o relatório, existe dentro do sistema uma possibilidade de gerar relatório, você gera o relatório próprio seu, você pode fazer o seu relatório, e aí você coloca o que você quiser, saber qual é os horários de pico, qual é que vende mais, o que vendeu mais, enfim, tem uma série de informações, e essas informações são retidas por 5 anos dentro da balança. Além disso, é um produto baseado em plugins, onde vai se poder conectar outros produtos, inclusive de concorrente, nesta mesma solução ou nesta mesma rede, em função do sistema trabalhar com banco de dados. Então, é um produto que aparentemente é simples, mas é um produto que levou 3 anos para ser desenvolvido por 4 equipes totalmente distintas, que tem que ter conhecimento de banco de dados, tem que ter conhecimento da parte de pesagem, de hardware, a parte de software, a parte de comunicação e software de alto nível. Então, é um produto que nós acreditamos que vai revolucionar o mercado brasileiro a partir desse ano. Com certeza. Falei aqui com o Zenon Leite Neto, diretor da Urano. A Urano tem quanto tempo de mercado? Nós estamos desde 1983, estamos então aí com 27, né? Nem era nascido. A minha esposa que diz, bom, eu nem era nascido, né? Mas é isso, nós estamos aí com quase 30 anos de mercado, resistimos a todas as crises, né? Eu acho que isso, hoje em dia, uma empresa com mais de 20 anos, eu acho que é um grande feito, eu acho que se realmente se realizou, porque a gente sabe, as mudanças são muito grandes, as empresas têm que se reinventar todo dia, e é muito difícil você se reinventar todo dia e permanecer nesse ramo. E o nosso ainda tem um agravante, é uma área de tecnologia. E a área de tecnologia é aquilo, você faz grandes investimentos, você passa na frente do mercado e daqui a pouco vem a concorrência, faz aquilo e melhora um pouco, e é um vai e volta. Então, você tem que saber dosar muito bem quanto você vai investir,
a tua capacidade de investimento. Porque se você investe demais, você acaba quebrando, né? Se você investe pouco demais, você fica fora de mercado. Então você tem que saber dosar e sempre inovar. Eu acho que a Urano cresceu no mercado inovando. Isso é muito importante. A gente está sempre se reinventando. Com certeza. Boa Expo Agas para vocês aqui. Tem mais um dia pela frente. Que vocês aproveitem. Façam as grandes parcerias que sempre tiveram. Ok, muito obrigado. Obrigado. That's just the way it goes. Feels like I waited.